Olá, Tanquinho. Olá, Tanquinha. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais um episódio do nosso podcast. Esse aqui é um formato especial, onde a gente traz o nosso convidado de hoje, o Pedro Camargo, do Batata Sando, para responder algumas perguntas sobre alimentação, sobre proteínas e sobre alguns assuntos bem importantes. E no final dessa aula, a gente vai abrir para perguntas dos nossos alunos do chamado Projeto Tanquinho de Hipertrofia. Se você tem interesse em ganhar massa muscular, definir o seu corpo e conquistar o seu tanquinho com uma dieta low carb cetogênica, sem passar fome, sem pesar comida, sem passar horas por dia na academia, conheça o projeto Tanquinho de Hipertrofia. Tendo dito tudo isso, é um prazer receber o Pedro pela segunda vez aqui no podcast, não é isso, Pedro? A gente já te entrevistou lá atrás, nos primórdios, há mais de 4 anos. Como é que você está? Opa, pessoal, tudo certo? Boa tarde, boa noite para todo mundo. Em primeiro lugar, é um prazer estar voltando ao podcast tanto tempo depois. Realmente, né? 4 anos que você falou, eu ia falar uns dois, mas faz sentido mesmo, né? Eu acho que é em torno de 4 anos mesmo. Eu acho que foi o segundo podcast, né, do Sr. Tanquinho, foi comigo. Um prazer ter participado lá atrás. A gente gravou até em vídeo aquele, né? Um formato bem diferente, pessoalmente. E fico bastante feliz de estar voltando aqui ao programa para a gente poder falar desse assunto diferente agora, né? A questão das proteínas, hipertrofia, e principalmente estreando esse novo modelo de podcast de vocês, modelo onde a gente está com pessoas ao vivo assistindo e ouvindo a gente. E também gostaria de citar que eu tenho alguns alunos e clientes meus de mentoria aqui também, mandar um abraço para todo mundo. O pessoal ficou bastante contente de saber que ia ter essa aula com o Sr. Tanquinho, e para mim é um prazer poder estar aqui. Ah, e antes ainda, só fazendo um adendo, já que eu vou comer isso daqui a pouco, só para mostrar para vocês que aqui, ó. Como a gente vai falar de proteína, eu resolvi não só falar, como mostrar, né? Porque às vezes a gente fala, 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 mas o que a gente mostra é o que mais tem efeito. Então aqui era um potinho todo cheio de ovo cozido, tá acabando já, enquanto eu tava esperando aqui. E eu queria mostrar isso, que esse é o meu lanchinho proteico, eu tava com fome, tinha ovos cozidos em casa e foi aqui a refeição pré-podcast. Perfeito. E hoje a gente vai querer justamente abordar bastante a questão da proteína, né? A importância da proteína, como ingerir mais proteína, uma quantidade legal de ingestão de proteína e formas de facilitar a sua ingestão de proteína, porque tem gente que tem essa dificuldade. Então, acho que a gente poderia começar abordando um pouco sobre a importância da proteína na nossa alimentação, né? Afinal, é só para construir massa muscular que a proteína é importante? Ou ela tem outras funções também no nosso corpo que a tornam tão importante? Acho que já que o Pedro está mastigando, o Gui pode começar falando dos benefícios da proteína e depois a gente passa para o. Então, a proteína tem várias funções importantes no nosso corpo, né? Desde funções estruturais até mesmo funções como a construção de tecido, a construção de massa magra. Na verdade, quando a gente fala bioquimicamente, a proteína é o único dos nutrientes que a gente ingere que tem o elemento nitrogênio. Então, isso é muito importante porque você não consegue substituir a proteína. Você não com outros nutrientes como glicose ou ácidos graxos ou gordura. Eles não contêm o grupo amina, dos aminoácidos, e justamente por isso que numa dieta muito pobre em proteína, mesmo se ela for rica em calorias, você vai ter deficiência de vários tecidos, né? E isso vai se manifestar desde a perda de massa muscular, a sarcopenia, que é bastante comum conforme a população vai envelhecendo, conforme a população também vai perdendo força. Você percebe também no fim de outros tecidos que dependem da proteína, como por exemplo a saúde do seu cabelo, as suas unhas, enfim, a proteína é essencial para a nossa vida e sem proteína não existe uma possibilidade de você sobreviver por muito tempo. Na verdade, com deficiência você até consegue sobreviver, mas muito dificilmente você vai prosperar na vida. Bastante interessante toda essa visão que o Guilherme passou para a gente, e essa a parte bioquímica da coisa, né? Que mostra a proteína já se mostra 100% essencial, mas na parte do dia a dia também, digamos que a parte prática das coisas é bastante interessante a gente ver o poder das proteínas. Em pessoas, por exemplo, que querem ganhar massa muscular, que talvez seja a maioria que vai vir a ouvir o que a gente está falando no futuro. As proteínas são obviamente essenciais, apesar das pessoas normalmente não saberem o quanto de proteína elas precisam comer e por quê,
elas sabem alguma coisa que a proteína é importante. Isso é alguma coisa que, pelo menos, já chegou no senso comum, já é alguma coisa, mas não só por isso, né? Pessoas que estão numa alimentação de perda de peso, de uma dieta que objetiva uma perda de peso, são as pessoas que talvez mais precisariam, mais ainda, consumir proteínas, né? Do que pessoas que estão mantendo peso ou ganhando peso, no caso da hipertrofia. Então, a proteína, ela se mostra bastante essencial para quem está numa dieta de redução de peso. Por exemplo, né, por isso que o Guilherme falou, de manutenção de massa muscular, porque é natural que o nosso corpo precise menos da massa muscular, né, quando a gente está pesando menos, quando a gente está num processo de perda de gordura. E o que a gente as duas coisas que a gente melhor pode fazer para manter a massa muscular durante esse processo de perda de gordura é comer proteína e fazer exercício, né, exercícios de força. Então, a proteína aqui, tudo que a gente for falar sobre ela, sobre a ingestão de proteína, vale tanto para as pessoas que querem ganhar peso como as pessoas que querem perder peso. Aqui eu nem entrei no mérito da questão da saciedade que a proteína traz para a gente, da questão da elevação da nossa taxa metabólica basal, que pode acontecer quando a gente come mais proteínas, e até porque também está associado à questão da manutenção da massa muscular, né? Se a gente perde muita massa muscular durante o nosso processo de perda de peso, é natural que o nosso metabolismo diminua mais do que se a gente estivesse comendo boas proteínas para evitar essa perda de massa muscular. Então, é legal ver essa bioquímica na prática, os benefícios da proteína na prática acontecendo, e por isso a ingestão de proteína adequada é essencial. E é disso que a gente vai, nesse ponto que a gente vai entrar daqui a pouco. Nesse contexto, Pedro, acho que é interessante a gente falar, né? Porque acho que nós três concordamos e mostramos, né, para o pessoal, que a proteína é importante e que não dá para viver com muito pouca proteína ou com zero proteína. Mas aí chega na pergunta de US$1 milhão, né? Quanta proteína a gente tem que consumir? Tem algum limite seguro, mínimo, máximo, uma diretriz geral? É claro que, como em várias coisas que a gente fala em nutrição, muitas vezes tem um depende, alguns fatores podem mudar, mas qual que é um norte geral para a maioria das pessoas? Jogando assim bastante para cima, né? Ontem eu estava até lendo umas evidências de um consumo estudado de proteína de até 4,4 gramas por quilo de peso corporal sendo considerado seguro. Isso, mais ou menos, para mim, que peso 63 quilos, sei lá, muita proteína. Talvez 1,5 kg de carne por dia já se mostrou seguro para pessoas saudáveis. Então, vamos supor que, quanto é o máximo de proteína que eu posso comer? A ciência já mostrou que comer 1,5 kg de carne por uma pessoa de 63 quilos é algo seguro. Se você tem 100 quilos, você poderia comer muito mais, 2 quilos e tanto de carne. O ponto aqui não é mostrar o que as pessoas devem comer, mas o ponto é mostrar o quanto a ingestão de proteína é segura. E a ciência já mostrou isso para a gente. A partir disso, é muito mais importante a gente pensar qual é o mínimo do que a gente deve comer do que ficar se preocupando com o excesso de proteína. Isso não parece algo que nem a teoria, né, acha algum mecanismo possível da proteína fazer mal, e a prática também mostra que não. Exatamente. Inclusive, sobre esses mitos relacionados à proteína, né, um deles seria justamente com relação aos rins. E a gente já teve dois nefrologistas que vieram no nosso podcast, o Dr. José Neto e o Dr. Flávio Barros, que falaram justamente a respeito disso, e que não há nenhuma evidência que aponte que o excesso de proteína seja ruim para os nossos rins. Muito pelo contrário, né? O que é ruim para os nossos rins é um excesso de açúcar, um excesso de carboidratos. Então, mesmo fisiculturistas que consomem nessa faixa que o Pedro falou, aí 4,5, 5 gramas de proteína por quilo de peso, e para um fisiculturista de 100 quilos, isso é bastante coisa, né? Equivale a uns 2 quilos de carne, e isso não causa danos nos rins. Então, a gente não precisa se preocupar com esse limite superior. Um outro mito comum seria o de que as proteínas levariam à osteoporose, né? Ou a soltar cálcio dos nossos ossos, mas esse mito também já foi desbancado. Na verdade, um aumento da proteína, da ingestão de proteína, pode até aumentar a secreção de cálcio na urina, mas não é, esse cálcio não vem dos nossos ossos. Na verdade, esse cálcio é porque a proteína melhora a absorção de cálcio dos alimentos, então a gente fica com mais cálcio em circulação, e é por isso que se reflete na urina. Então é legal a gente também abordar esses dois mitos relacionados à proteína, porque eles sempre aparecem quando a gente cita uma grande quantidade assim de proteína por dia, né?
Para pontuar aqui também, que ainda esse mito que você falou do cálcio, eu acho que já é um mito um pouquinho mais aprofundado, assim, apesar de não ser algo verdadeiro, é algo que as pessoas têm que procurar um pouquinho mais para achar. Mas o mito mais, digamos, mais senso comum, né, que a gente vê por aí, é o mito dos 30 gramas por refeição. Eu acho engraçado, a gente até já brincou algumas vezes, sobre isso, do que seria uma refeição. Então, quer dizer que eu posso comer 30 gramas de proteína, levantar, lavar o prato, sentar no sofá e depois de 10 minutos eu como mais 30 gramas de proteína, né? Como que seria? É tão infundada essa informação que a gente não tem nem ao certo uma definição do que seria uma refeição, né? Apesar de talvez muita proteína, 200 gramas de proteína de uma vez, não ser tão bem absorvido quanto 3 vezes de 60 gramas, é claro que não dá para a gente usar um número tão baixo de 30 gramas de proteína por refeição, é o máximo que o nosso corpo absorve. E esse é um mito que a gente ouve muito por aí e que é bastante infundado, né? Não faz nem sentido se a gente não sabe ao certo qual é a definição de refeição nesse caso. Exatamente, é bem curioso isso, porque se a pessoa fizer 5 refeições de 30 gramas, dá 150 gramas no dia, mesmo que tudo seja absorvido. Agora, se ela fizer 2 refeições de 200 gramas de proteína, dá 400 gramas no dia. Então, qual que vai absorver mais no final das contas, né? Com certeza é o de 400. É um corte de carne só. Quer dizer, se for bife de fígado e contrafilé, é 2 fontes de proteína ou é uma só? Se for ovo e frango, são 2 fontes. Então, até esse mito também é bem contraditório. E esse mito é pior ainda, né? Diz que 2 fontes de proteína iriam engordar a pessoa. Então, quem come aquele tradicional arroz com feijão, no qual o feijão é fonte de proteína, e um pedaço de frango já não pode, né? Porque está comendo aí 2 fontes de proteína. Passando dessa questão dos mitos, a gente citou um limite aí, não um limite, né? A gente deu exemplos de limites extremos superiores, né? Quantidades superiores extremas, que não causam nenhum desses problemas que a gente está falando. Mas qual seria, então, uma quantidade mínima a se consumir, né? Porque muita gente não tem o problema de estar comendo muita proteína. A maioria das pessoas tem o problema de estar consumindo pouca proteína, ainda mais ouvindo esse tanto de bobagem durante a vida toda. Então, acho que é interessante a gente abordar agora o lado oposto dessa moeda. Bom, só para terminar o ponto das fontes de proteína, uma pessoa comendo coxa com sobrecoxa, então, vai entrar em parafuso. É uma ou duas fontes. Mas então, para falar da quantidade mínima, assim, o que eu passo pros meus clientes, eu passo nas redes sociais, é uma quantidade mínima que eu considero mínima para a pessoa ter uma boa saúde e viver bem e ter resultados de tanto hipertrofia quanto de queima de gordura. É importante levar tudo isso em conta porque a gente vai conversar como mínimo. Porque o mínimo para a pessoa sobreviver é muito provavelmente o que a gente tem nas nossas diretrizes hoje, vigentes no Brasil, né? Que inclusive recentemente eu novamente revi isso na faculdade, e é realmente uma quantidade bem baixa de proteína, né? O mínimo que as diretrizes de nutrição no Brasil hoje recomendam é 0,8 gramas de proteína por quilo, o que é bastante pouco. Principalmente se essas fontes de proteína forem como a nutrição tradicional prega, vindas de grande parte de leguminosas, por exemplo, que a gente sabe que tem proteínas de valor biológico ruim, né? Pouco absorvidas e diferente das proteínas de alto valor biológico, que são as proteínas de origem animal. Mas o mínimo do mínimo para você, assim, sobreviver sem ter muitos problemas de saúde, pelo menos no curto e no médio prazo, seria 0,8, 0,6 gramas de proteína por quilo. Por quilo corporal. Agora, o que eu gosto de, sempre que me perguntam, sempre que eu vou aplicar algumas coisas com meus clientes, e o que eu vejo dando mais resultados é pelo menos 1,5, assim, para começo de conversa. Eu acho que uma quantidade legal aí que a pessoa consegue comer sem se matar muito seria 2 gramas de proteína por quilo, se ela está com toda uma alimentação baseada em bichos e plantas. Eu acho que isso é algo que a pessoa consegue naturalmente consumir e ter todos os benefícios da proteína atingidos com facilidade, digamos assim. Essa quantidade a pessoa provavelmente não vai perder muita massa muscular durante o emagrecimento. Se ela está no superávit calórico, é bem provável que ela consiga também ganhar músculos. E é uma quantidade que, no geral, parece bem decente para a esmagadora maioria das pessoas saudáveis. Não sei o que vocês têm a dizer sobre isso.
A gente gosta também dessa mesma diretriz de 2 gramas por quilo. A evidência mostra que a partir de 1,6 gramas por quilo, a gente não tem muitos benefícios adicionais de colocar muito mais proteína, né? Não necessariamente 2 gramas e meio por quilo é melhor do que 2,2, e não necessariamente 3 é melhor do que 2, e por aí vai. Mas a gente tem esses benefícios se manifestando de outras formas, né? Então, por exemplo, numa dieta de emagrecimento, às vezes uma porcentagem um pouquinho mais alta de proteína pode ajudar na questão da saciedade, como você tinha falado antes, né? Proteína é um nutriente muito saciante. Mas o fato é que também a saciedade vai variar um pouco de pessoa para pessoa na porcentagem de proteína sobre as calorias totais que a gente vai ter. Então, uma pessoa vai gostar muito de comer muita proteína, enquanto outra vai sentir, na verdade, mais saciada com proteína suficiente, um pouquinho mais de gordura, um pouquinho mais de fibras. Então, tem uma variância natural. Mas esse número de 2 gramas por quilo é um número que a gente gosta bastante. É fácil de fazer a conta, você não tem que fazer contas complexas. É um número simples de se atingir, não é o fim do mundo. Inclusive, quando a gente fez um desafio vegetariano, o Rony e eu comemos mais de 2 gramas por quilo de proteína todos os dias. E eu comi sem consumo de suplementos, só com ovos, laticínios, fontes vegetais. E a vantagem também de ser 2 gramas por quilo e não menos é porque já está arredondado para cima. Então, mesmo se uma parte dessas proteínas vierem de fontes menos biodisponíveis, como as fontes vegetais, você já ainda tem uma margem de segurança, digamos assim. Você ainda está sobrando. E se num dia você erra a conta ou está com menos apetite, comeu menos, também está tudo bem. É mais uma diretriz geral nesse sentido. Agora, quem quiser comer mais, quem gosta muito de carne ou de outros alimentos fontes de proteína, não tem problema nenhum comer mais, é importante deixar isso claro. A gente está tentando aqui estabelecer a base do mínimo necessário, né? Porque, como você até mencionou o estudo com fisiculturistas, que acho que por 1 ano ficaram comendo 4,4 gramas por quilo de proteína, isso é seguro. Mas a maioria das pessoas não vai comer isso. Então, qual que é o mínimo que elas têm que comer, a partir do qual ela pode ficar tranquila? E acho que 2 gramas por quilo é um bom número, um bom ponto de partida. Eu também gostaria só de pontuar uma outra coisa nessa questão, que é com relação às escolhas de alimentos, né? Porque se você pensar uma pessoa de 60 quilos comendo 0,8 gramas de proteína, isso dá 48 gramas de proteína, que é mais ou menos 200 gramas de carne, né? Seja 200 gramas de peito de frango, 200 gramas de contrafilé. Então, se ela comer apenas duas refeições, ela comeria 100 gramas de carne por refeição. E ela completa com o quê o prato dela? E é justamente isso que a maioria das pessoas fazem na dieta ocidental padrão, né? Comem esses 100 gramas de uma fonte de proteína por refeição e completa com um monte de arroz, um monte de feijão, um monte de batata frita, um monte de pão no, na hora dos lanches, sem nenhuma proteína. Então, a maioria das pessoas está nesse limiar inferior e um dos grandes problemas não é só comer pouca proteína por todos os benefícios que a proteína poderia trazer, mas também os malefícios do restante das coisas que ela põe para preencher o prato dela, né? Que geralmente é um monte de porcaria, não é um monte de vegetal bom, um monte de gorduras boas. E quando você passa para dieta low carb ou cetogênica, naturalmente, né? Só por você retirar arroz, feijão, batata do prato, já naturalmente a tendência é aumentar essa quantidade de alimentos que são fonte de proteína para preencher o seu prato. E aí você também já adiciona gorduras boas, que geralmente essas fontes de proteína carregam consigo. Então, também tem esse outro efeito de você adicionar uma quantidade maior de fontes de proteína no seu prato. Não, é verdade. Isso que vocês dois falaram leva é bem o que eu, a questão prática, né? Porque é muito melhor para quem está ouvindo a gente, é o que a gente sempre fala por aí, o máximo de resultados com o mínimo de preocupação, com o máximo de resultados da maneira mais fácil possível. Eu acho que tudo isso passa por ingerir uma boa quantidade de proteína e talvez um pouquinho mais de proteína do que a maioria das pessoas ingere por aí. Porque é isso que você falou. Quando a gente enche o nosso prato com mais proteína, é bastante difícil que a gente tenha fome ou apetite de comer coisas erradas, coisas que não deveriam fazer parte de um plano alimentar low carb, que é o nosso foco aqui. E também isso que o Guilherme falou, né? De não ficar se preocupando tanto com a fonte da proteína, se é mais ou menos biodisponível, porque comendo uma boa quantidade de proteína,
esse tipo de coisa não é muito relevante, né? É, até o que o Martin Bergham fala, que acho que nós três gostamos, conhecemos o trabalho dele, vocês um pouco mais do que eu até, mas a questão de se 50% das suas calorias vierem de proteínas, que já é algo também de mais alto, mais difícil, é muito difícil que a sua alimentação seja ruim, porque, bom, é bastante coisa 50% de proteína, então você, a via negativa, né? Não é, você naturalmente vai deixar de comer coisas que você não deveria. É claro que pode ser que tenha outras coisas importantes também para se ver numa alimentação, mas é muito bom ter uma maior gestão de proteína. É uma maneira de, assim, digamos que diminuir as suas chances de estar errando na sua dieta. Sempre que me perguntam, platô, o que faz, o que não faz, está comendo muito, quantidades, está comendo pouco, sempre falam, se você está comendo bastante proteína e todas as suas refeições têm proteínas, e você só come com fome e todas as refeições são formadas por proteína, é muito difícil que você siga em platô se você aplicar esse protocolo por 7, 10 dias. É natural quando você perder peso quando você está nesse estilo de alimentação. Até também a dieta carnívora, às vezes as pessoas tendem a perder peso até com mais facilidade na carnívora, simplesmente porque elas ou comem carne ou elas não comem nada. Então, elas acabam naturalmente entendendo melhor a saciedade delas, entendendo melhor o corpo delas, entendendo o que é fome, o que é vontade de comer, e qual é a base da dieta carnívora, né? As proteínas. Então, a gente vê que, digamos que a proteína é um jeito de você passar de ano sem estudar. É uma garantia, assim, de aumentar a proteína, é uma garantia que você não vai precisar se complicar muito ali para atingir os seus objetivos. E, assim, o principal benefício prático, assim, do que a gente vê na prática, aplicado no dia a dia das proteínas, é esse. Até por isso que o Guilherme falou da questão vegetariana, sem carne e tudo mais, mesmo sem carne, a gente não pode negligenciar as proteínas, né? De um jeito ou de outro, seja por suplemento, seja por ovos, queijos, enfim, é sempre importante dar uma boa atenção para elas, porque a gente vê que na prática dá resultado. Muito bom, acho que essa questão dos vegetarianos entra bastante em voga, né? A gente, tanto que uma boa parte do nosso treinamento para pessoas vegetarianas, o manual da dieta low carb vegetariano, é bastante focado nas proteínas, porque elas são importantes, como a gente está vendo aqui. E acho que seria legal agora a gente falar um pouquinho de como consumir essa proteína, né? Acho que muitas pessoas já falaram, ok, eu peso 70 quilos, vezes 2 eu comer 140 gramas de proteína, mas o que é isso no mundo real? Acho que é importante até a gente falar isso com um adendo já, que a gente vai traduzir isso em comida, mas também que a pessoa não precisa começar a pesar a comida, muito mais para ter uma noção se ela está longe ou está perto desse número, né? Então, se ela descobre que seria o equivalente a se ela consumisse a proteína só de carne, isso seria equivalente a 700 gramas de carne por dia, vamos supor. Mas ela, na verdade, come 1 quilo de carne ao longo da semana inteira, então, e não consome outras fontes de proteína, provavelmente ela está faltando. Então, é mais para dar uma noção intuitiva do que está acontecendo. Mas, então, vamos explicar um pouco sobre isso em termos de alimentos do mundo real, né? Porque, com certeza, 140 gramas de proteína não são iguais a 140 gramas de carne, não é isso? É bem pontuado. Essa semana, inclusive, uma pessoa veio me perguntar: ah, tenho, sei lá, 60 quilos, qual que será que é o mínimo que eu devo comer? Aí eu falei, assim, se você, as diretrizes aí dizem que é pelo, sei lá, 60 gramas por dia seria bom, mas eu acho que mais, né, não vai fazer mal se você tá saudável e tal. Meio por cima, assim. Aí ela falou, nossa, mas eu vou comer só 60 gramas de carne por dia, eu vou passar fome. E eu entendo o que ela falou, porque realmente o que a gente ouve por aí, o seu prato é formado por o quê? Carboidratos, proteínas, gorduras, sei lá, a gente vê esse negócio de nutri massazinha, digamos assim, né? Fazer 60% do prato com arroz e feijão, 30% com proteína, e a pessoa acha que toda aquela carninha ali do prato é fonte de proteína, quando na verdade não. Ali tem, por exemplo, gorduras também, tem uma boa quantidade de água, tem alguns outros micronutrientes, e proteína nas carnes, né, nessas carnes mais ou menos do dia a dia que a gente tende a consumir, fica a maioria delas ali com torno entre 20, 22, 25 gramas de proteína a cada 100 gramas de carne crua.
quando a gente prepara, esse número muda, a carne muitas vezes perde água, dependendo, ganha um pouco de água se você faz ela no molho, numa sopa, ensopado e tudo mais. Por isso, se você quer ter uma boa noção de quanto proteína você está comendo vinda das carnes, é isso que o Guilherme falou, pode ser um bom parâmetro. Mais ou menos quantos quilos de carne eu como por semana? 1, 2, 1,5, 800 gramas. E porque a partir daí, com a carne crua, né, você consegue mensurar melhor a quantidade de proteína que você está comendo vindo das carnes. A partir daí, claro que outros alimentos vão ter também um pouco de proteína. Se você é uma pessoa bem detalhada e minuciosa, você pode baixar aplicativos aí para ter uma noção de quanta proteína você está comendo. Tem a tabela Taco, que é bastante interessante. Não sei se vocês querem pontuar mais alguma coisa a respeito disso, antes da gente começar a falar dos outros alimentos que não são a carne, né? Que aí também tem ovos, queijos, tudo boas fontes de proteínas, que a gente também, eu acho que o pessoal vai gostar de ouvir. Não, acho que é isso mesmo. Uma coisa que você falou há um tempo já, que eu queria pontuar, que você falou que ingerindo 50% das calorias de proteínas, já automaticamente, dificilmente você vai errar muito no resto, né? Desde que, principalmente se essa fonte de proteína for comida de verdade, como a gente está vendo, né? Essas 50% das proteínas vêm de comida de verdade, porque senão alguém que sempre tem o espertinho da low carb, né? Que chega lá e fala, mas então eu posso bater essa... eu pego 200 gramas de whey protein, bato tudo com creme de leite, gelatina, faço um belo doce aqui e vai ter 50% das calorias vindas da whey, da proteína. Igual alguém que poderia dizer, mas então se eu só posso comer 100 gramas de carbo por dia para ser low carb, eu vou comer só carne e aí eu como 200 gramas de chocolate. Vai dar só 100 gramas de carboidrato por dia. Então, e isso tem tudo a ver com o que a gente está falando agora, né, das fontes de proteína. O importante é juntar proteína, uma boa ingestão de proteína com a fonte principal dessas proteínas, se é a comida de verdade. E é por isso que a gente começou agora falando da quantidade de proteína das carnes. E quando a gente fala em carnes, a gente também está incluindo aí tanto carne bovina, carne suína, carne de aves e até mesmo carnes de peixes. Tem mais ou menos isso que a gente está falando agora, entre 18 e 25 gramas de proteína a cada 100 gramas do alimento cru, né? Óbvio, as carnes mais gordas vão ter um pouquinho menos de proteína, um pouquinho mais de gordura, as carnes mais magras, como o peito de frango, um pouquinho mais de proteína e menos gordura. Mas, via de regra, esses cortes todos de carnes, peixes, ficam aí nessa faixa. Se você usar 20 gramas como arredondamento a cada 100 gramas, está ótimo, não precisa de muita dor de cabeça nisso, não. Então, agora a gente pode falar aí das fontes secundárias, ou secundárias não, né? Outras fontes de proteína na dieta low carb cetogênica. Como o Pedro falou, temos os ovos e os queijos, fontes de origem animal, que vão ser aí bem interessantes. E temos fontes vegetais, principalmente as oleaginosas, né? São alimentos com um pouquinho mais de proteína nas dietas low carb e cetogênica. Eu acho que já fica de dica para quem quer estar aqui ouvindo a gente, para conseguir comer mais proteína, é também se atentar bastante ao modo de preparo dessas proteínas. Por exemplo, quem não come carne, ou mesmo quem está querendo mais ganhar massa muscular do que fazer low carb, talvez vai querer comer um feijão, por exemplo, uma leguminosa, que vai ter ali alguma proteína e tudo mais. Pontuando isso, que é muito mais fácil essa pessoa comer proteína se ela fizer um bom feijão ali com alguma feijoada, uma costela, algo do tipo, do que, por exemplo, fazer um feijão cascalho, super seco, com peito de frango desfiado, cozido, vai ficar muito ruim e ela não vai conseguir comer. Então, se o objetivo é comer proteína, é legal que você faça proteínas que não sejam tão saciantes assim. Por mais que a gente diga que a proteína é saciante, é importante e tudo mais, mas quem está ouvindo a gente para conseguir comer mais proteína não vai se beneficiar, por exemplo, de ovos cozidos, igual eu estava comendo aqui. Eu comi 3 ovos cozidos, eu estou super saciado. Se eu tivesse feito um omelete com queijo, com presunto, às vezes com uma carne moída, eu teria comido talvez 6 ovos, o dobro, e até igual a saciedade. Então é bastante importante você deixar suas proteínas gostosas de comer. Principalmente a proteína, ela não é tão naturalmente gostosa quanto uma mistura de gordura com carboidrato. É muito mais gostoso você comer
leite condensado, que é só gordura com carboidrato, do que você comer peito de frango, que é só proteína. Então, é importante, se você está querendo ingerir mais proteína, que você ache meios de deixar essa proteína mais gostosa. É, nesse ponto, vale pontuar que a gente estava falando aqui de porcentagem de proteínas, né? As leguminosas talvez tenham aí cerca de 6 gramas de proteína, né, a cada 100 gramas, então é 6% delas. Os ovos, eu já não sei por peso, mas eu sei que uma unidade de ovo também tem 6 gramas de proteína, que é legal que o pessoal saiba. E, bom, um potinho de iogurte tem aí 7, 8 gramas de proteína, também não é dispensável. E, bom, são esses os principais alimentos fontes de proteína que eu pensei aqui. Não sei se vocês têm mais alguns para sugerir. E se vocês têm mais alguma coisa para dizer na questão do ponto de ingerir proteína de uma maneira gostosa. Acho que um alerta que eu faria disso tudo, né? Foram ótimas apresentações de alimentos. É sobre os iogurtes, porque no mercado você vai encontrar todo tipo de coisa disfarçada de iogurte. Então, acho que esses números que você falou são especialmente, se referem àqueles iogurtes do tipo dois ingredientes, né? Então, iogurtes integrais ou desnatados. Se você pegar iogurtes mais adoçados, iogurtes que, na verdade, parecem uma sobremesa, eles não são brancos, não são azedinhos, eles têm outros sabores, eles têm um monte de aditivos lá. Geralmente, eles vão ter essa mesma quantidade de proteína, mas vão ter muito mais gorduras e carboidratos. Eles não são ideais para a saúde perfeita do ser humano. Além disso, a gente tem alguns iogurtes que são mais proteicos, né, do tipo skyr, iogurte grego, puros, e você pode encontrá-los. É um pouquinho mais difícil, porque acho que a saída desse produto é um pouco menor. O iogurte é azedinho e mais proteico, e é um pouquinho mais caro, mas também pode funcionar bem. E tem alguns iogurtes que são proteicos, porém, que são cheios de adoçantes ou de carboidratos, e esses a gente acaba evitando também. Eles anunciam no rótulo a questão da proteína e tudo mais, mas eles também têm vários ingredientes, a gente acaba evitando. Então, se por um lado é muito fácil a gente poder comer qualquer tipo de feijão ou qualquer tipo de carne de porco, de frango, de boi, de peixe, de ovelha, do que for, de coelho ou o que a pessoa tiver à disposição, sem medo, se for uma carne não processada, com esses alimentos processados a gente tem que ter um cuidado maior para ler os rótulos e para entender o que a gente está ingerindo de verdade. Exatamente. Mas tem gente que tem muita facilidade de ingerir bastante proteína, né? Como nós três aqui. Mas tem gente que não tem tanta facilidade assim. Tem gente que fica mais saciada, gente que naturalmente come pouco, gente que não gosta muito de carne, ou gente que não come carne. E no caso dos ovo-lacto-vegetarianos, que fazem uma dieta low carb, e muitas vezes é chato, ou enjoa um pouco comer muito ovo, né? E então, às vezes precisa de outras alternativas, que não é só comer um monte de carne. Nesse caso, em especial, os iogurtes que o Gui falou com mais valor de proteína vão ser ainda mais interessantes. Então, você olha lá como o YoPro, que começou a ter no Brasil agora, em Portugal tem faz um tempão, é um iogurte com bastante proteína e não é tão sujo assim. Tem umas outras opções também, tem no mercado agora. E, principalmente, eu acho que pega o ponto dos suplementos, né? Que tem alguns suplementos como o whey protein, albumina. São suplementos que podem ser limpos, albumina principalmente, é basicamente clara de ovo desidratada, apesar de não ser tão gostoso. Whey protein dá para encontrar wheys que são bem limpos também, enquanto outros nem tanto. Mas são formas de ingerir mais proteína no nosso dia a dia, de forma mais fácil. E essas também são opções boas para lanches, né? Muitas vezes as pessoas têm dúvida com relação a lanche, estava acostumado a comer um pão com leite Toddy, e com certeza tomar um shake de whey protein ou de albumina vai ser um lanche melhor, vai ter a saciedade das proteínas, né? E vai ter todos os benefícios das proteínas e não vai ter nenhum dos malefícios de um lanche cheio de carboidratos, por exemplo. Nesse ponto, quando as pessoas me perguntam, com os meus clientes e tudo mais, eu acho que a questão dos suplementos, principalmente, é bastante opcional para a pessoa. Eu, sinceramente, tenho um whey protein aqui em casa, eu devo ter ele aqui, sei lá, há 6, 8 meses, há bastante tempo, mas eu acho legal ter, porque, para mim, eu não uso ele como suplemento, mas eu acho muito gostoso fazer receitas com ele ocasionalmente. Então, de vez em quando, faço um bolinho, uma tortinha, alguma coisa diferente, docinho e tal, muitas vezes, até porque ele é doce,
E é um jeito que eu uso ele mais como um tipo de farinha low carb do que como um suplemento propriamente dito. Por outro lado, é o que você falou, né? Tem muita gente que tem dificuldade mesmo de comer proteína. A gente não está dentro de cada um, a gente não sabe como é isso, mas o que a gente sabe é da importância das proteínas. Então, eu também, por mais que eu seja super a favor da comida de verdade, eu acho que em muitos momentos a gente tem que ter bom senso e reconhecer sim que um bom suplemento, principalmente eu acho que aqui, eu acho que o ideal, assim, se alguém quer o melhor suplemento possível, seria uma boa proteína, um beef protein, né? Um bom beef protein, acho que seria o melhor possível para quem está ouvindo a gente. Mas também não é a única opção, não precisa ser proteína em pó à base de carne. Mas sim, a proteína pode ajudar muitas pessoas. A proteína em pó. Outra coisa é pensar também nas receitinhas que levam frango disfarçado. Essa semana, muita gente mandou lá no Instagram, no meu Instagram, tanto bolo de coco com frango, quanto bolo de chocolate com frango. O pessoal gosta bastante também do pão, né? Do pão de forma feito com frango. E são todas essas excelentes alternativas para quem tem dificuldade de comer proteína. Às vezes a dificuldade é mais psicológica, né? De ver ali mais carne, mais ovo. E aí acaba sendo muito bem um frango disfarçado ali num pão low carb super gostoso de fazer, ou mesmo num bolo de coco que a pessoa já terminou o jantar dela, tá com vontade de um docinho, vai lá, come um doce super gostoso de coco, mas ali dentro tem uma excelente quantidade de proteínas, não tem carboidratos, então vai fazer muito bem. E principalmente, quem tá querendo ganhar massa muscular por meio de uma dieta low carb, a pessoa tá ali tendo que comer 3 mil, 4 mil calorias por dia, de repente, essas receitas vão ser fundamentais para ajudar essa pessoa a comer mais calorias de uma maneira gostosa e bater as proteínas sem comer lixo, né? Porque é fácil comer muita caloria comendo lixo. Agora, comendo comida de verdade baixa em carboidrato é difícil. E essas receitas podem ajudar bastante, tanto quanto suplementos, né? Mas é porque, às vezes, a pessoa é um pouco relutante em comprar o suplemento. E tudo bem também. Tem outras opções mais caseiras que funcionam igualmente bem. E, bom, eu não sei se por real barra proteínas compensa financeiramente, mas às vezes é questão de opção mesmo e vale a pena também apostar nessas receitas. Ah, tem uma outra receita muito boa que é o pão low carb, né, sem farinha, que a farinha é substituída, digamos assim, pelo frango. Também é um pão muito legal, porque a gente sabe que muita gente tem dificuldade de largar o pão. E aí essa é uma substituição boa, porque fica um pão fofinho, gostoso, frito com manteiga ou na chapa com manteiga, na sanduicheira, fica uma delícia. E tem a função de substituir um pão. Então, é ganha-ganha. Você substitui um pão e ainda consome mais proteína. E a sobremesa que o Pedro falou também é ótima para quem tem dificuldade de largar o docinho. É um doce muito legal, muito gostoso. Então, a gente falou bastante coisa até aqui. Eu não sei se vocês querem adicionar alguma coisa, algum tópico, ficou faltando algo, ou se podemos ir para as dúvidas do pessoal que está aqui online. Mas então vamos lá, a primeira dúvida que a gente tem é do Francisco. Ele pergunta, o que você acha da segunda sem carne? Pode começar aí, Pedro. Ah, eu acho, desse assunto, eu achei legal que em 2017 ou 2016 tentaram passar uma lei proibindo de vender carne no estado de São Paulo às segundas-feiras. Eu achei um tanto quanto absurdo e passou até pelos deputados, só que graças a Deus o executivo barrou e essa lei não entrou em vigor. Mas, bom, isso mostra que essa lei é bem imposta de essa lei não, né? Esse segunda sem carne, esse movimento, digamos assim, é bem imposto, né? De cima para baixo, bem incentivado pela indústria, que lucra muito mais vendendo soja do que vendendo carne. E, bom, pensando tanto na saúde dos animais quanto na saúde humana, é algo que não tem nenhum sentido. Se vocês do Sr. Tanquinho têm um podcast excelente falando sobre saúde dos animais, falando sobre vida, a vida dos animais, que a zootecnista fala bastante desse ponto, né? De não ser bom para o planeta a gente deixar de comer carne, não fazer sentido científico. E para a gente, né? Para os seres humanos, também não faz sentido científico a gente se forçar a ficar sem carne por um dia. Principalmente se for um dia que você vai se alimentar. Porque a gente até tem benefícios nos jejuns mais prolongados, principalmente se for talvez uma vez por semana, você não comer
de domingo às 23h59, a segunda de madrugada, a terça de madrugada, ficar ali 24 horas da segunda-feira sem comer carne, claro que não vai matar ninguém, pode até ter algum benefício. Mas o ponto não é da. O benefício não é da ausência de carne, sim do jejum intermitente em si. Então, não acho que é muito legal, tanto para os seres humanos, quanto para os animais, quanto para o mundo como um todo. Eu não vejo muito sentido nesse ponto. Exatamente. Muito dessa iniciativa veio de uma intenção que talvez seja até boa, né? De preservar o nosso planeta, o meio ambiente, o ecossistema. Mas a verdade é que a preservação dos recursos naturais do nosso planeta, ela tem que passar por uma mudança dos modos de produção. Então, quando você cria animais de maneira confinada, ou quando você faz monoculturas agressivas de soja, milho, trigo e arroz, que são os alimentos mais plantados e mais consumidos no mundo, você só está, e troca entre esses dois, você só está ou só comendo gado confinado, ou só comendo monoculturas, você não está resolvendo o problema. Você tem que fazer uma agricultura regenerativa que integra justamente as plantações, as criações de animais, as florestas, e tudo isso é muito mais trabalhoso do que só falar, hoje eu não vou comer carne. Feliz ou infelizmente, a solução para o problema do mundo ambiental sobre o nosso impacto da agricultura e da pecuária não passa por segunda sem carne. E para a saúde é péssimo, né? Muito poucas pessoas vão deixar de comer carne esse dia para comer um belo omelete com queijos, como a gente mencionou aqui, a maioria vai comer macarrão, grãos processados, e vai piorar, na verdade, o mundo e até os gastos com o mundo, com saúde pública, por agravar ainda mais essa epidemia de obesidade, diabetes e outras doenças metabólicas. Por fim, se você realmente quer muito fazer uma segunda sem carne, então, como o Gui falou, né? Escolha bons alimentos para fazer essa segunda sem carne, sem entrar aqui no aspecto político da coisa, no aspecto ambiental, e aspectos ideológicos. Se alguém simplesmente quer fazer a segunda sem carne por algum motivo, ou qualquer outro dia da semana sem carne por algum motivo, que fique claro que esse motivo, se o seu motivo é algum benefício para a saúde, então pode esquecer que não vai ter nenhum benefício para a saúde. Mas se você quer fazer por algum motivo que não seja saúde, então escolha bons alimentos, como por exemplo, ovos, queijos, legumes, né, vegetais de baixo amido, algumas frutas também. Então escolha esses alimentos ou fique mesmo com o seu jejum. Vou até pontuar que outro dia eu até compartilhei no Instagram e nos meus grupos também, que, bom, eu tinha terminado de comer, estava acabando o dia, já era tarde ali, 11, 10 e meia, e eu constatei que eu não tinha comido carne naquele dia. Foi algo natural, foi porque eu estendi meu jejum intermitente. No jantar não tinha nenhuma fonte de carne, eu não comi carne. Foi algo natural, que não fez mal para minha saúde, mas não foi intencional, eu não tinha essa intenção. E pode acontecer, não quer dizer que todo mundo tem que comer carne todos os dias. A nossa mensagem aqui não é essa. A nossa mensagem aqui é que não faz sentido nenhum, não beneficia ninguém, não comer carne por um dia. Mas também não prejudica se você fizer boas substituições. O ponto é só que não tem sentido. Eu acho que não tem sentido ficar sem comer carne na segunda, por exemplo, porque não na quinta ou na sexta, enfim. É mais isso mesmo. Perfeito. Vamos para a nossa próxima pergunta aqui, que é: quais são os whey protein limpos? Porque eu falei sobre whey protein agora há pouco e ficou no ar essa questão, né? Eu falei que alguns são melhores, outros piores. Então, vamos lá, vamos clarificar isso para a Ana Amélia. Então, Ana Amélia, assim como no consumo de qualquer produto que venha de uma fábrica, a gente tem que prestar muita atenção no que está escrito nos rótulos. E, geralmente, os rótulos têm duas partes, né? A parte da frente da embalagem, que ele é bonito, ele tem coisas grandes, ele vai te dizer fonte de proteínas, num whey protein, por exemplo, livre de colesterol num outro produto, ou orgânico, qualquer coisa assim. E aí tem a parte de trás do rótulo, que é onde tem o que você realmente precisa ficar atenta. São geralmente duas seções na parte de trás do rótulo que você tem que ficar atenta: lista de ingredientes e tabela nutricional. Quando a gente fala de um whey protein limpo, de um beef protein limpo, de uma fonte de proteína limpa, a gente está focando principalmente na parte da lista de ingredientes. Então você pode encontrar wheys por aí, tem um que nossas alunas gostam bastante, que é o high protein, uma coisa assim, white protein, da Essential Nutrition, que é uma linha que não utiliza adoçantes artificiais, não utiliza conservantes. Então, você tem, por exemplo,
O whey que elas mais gostam é o sem sabor, porque é realmente só a proteína do leite mesmo. Tem uma outra linha que é adoçado com stevia, que já é um adoçante natural. Tem outro que tem sabor chocolate, mas é usado cacau em pó e não um aromatizante, uma coisa assim. E você vai encontrar isso, vai ver que é bem diferente de vários produtos comerciais por aí, com vários adoçantes, esses de potássio, aspartame, com conservantes, que é algo que não é ideal da gente consumir sempre, né? Não é como se também um whey protein com dois adoçantes fosse pior do que um pão no lanche da tarde. É uma opção superior, você vai ter benefícios de fazer essa troca, vai estar consumindo, como a gente falou ao longo do podcast, mais proteínas, menos carboidratos. Porém, é importante que você, se for consumir whey por um longo prazo e você quer consumir um produto de qualidade superior, que procure isso. A gente vai deixar na transcrição do podcast link para alguns produtos dentro de beef protein, whey protein, albumina, alguns tipos de suplementos que são um pouquinho mais limpos, inclusive essa marca que eu mencionei. E só para lembrar, a gente não tem nenhuma afiliação comercial com nenhuma marca, a gente não é pago para fazer propaganda de marca nenhuma, exceção um whey protein que realmente tem ingredientes mais limpos. Nesse ponto, eu acho que tem a Growth, que eu também não ganho nada para falar o nome, mas a Growth tem um whey protein sem sabor, que ele é limpo, assim, ele é só proteína isolada do leite. Ele é, sim, é o mais próximo possível de comida de verdade que a gente vai encontrar num suplemento em pó. É o mais próximo, porque claro que não vai ser, né, uma proteína em pó, comida de verdade, mas é algo que não vai atrapalhar em nada a sua saúde, não vai atrapalhar em nada os seus resultados na dieta, e ele é uma boa opção de R$80, R$90. O ponto é que você talvez precise de criatividade para consumir ele. Eu nunca comprei, eu nunca provei, mas eu imagino que o sabor não vai ser dos mais gostosos. Por outro lado, se você tiver criatividade de bater num suco, de sei lá, jogar em cima de um iogurte, às vezes você consegue aumentar a sua quantidade de proteína com um whey protein de qualidade, gastando menos de R$100 por quilo. Assim, eu acho um bom negócio quando a gente está falando de suplementar proteína, é claro. Na questão dos suplementos, eu acho um bom negócio e acho que cabe no bolso da maioria das pessoas que está se preocupando com isso. Perfeito. E tem ainda o último lado dessa questão, que eu acho que é se o seu consumo for tão esporádico de whey protein, por exemplo, você consumir uma vez por mês, quando você está numa viagem, sei lá, uma coisa assim, só vai ter aquela proteína ali guardadinha no armário só para segurança, um dia, às vezes, que está na correria. Aí eu nem me importaria tanto assim se for uma proteína, claro, né? Que seja só albumina ou só whey protein, assim. Não importaria muito. Claro, não ia ter também proteína de trigo isolada que existe. Mas teria um whey protein, assim, sem me preocupar muito. Uma albumina, apesar de não ser gostosa, para uma ocasião bem específica, bem esporádica também, não vejo problema. Então, é só para ver que são ocasiões distintas, podem ter suplementos distintos. Só para falar esse negócio de qualidade, né? É rapidinho. Eu já cheguei a comprar um whey protein, que o primeiro ingrediente dele, na composição, era glúten. Eles estavam considerando a proteína do glúten como a proteína majoritária ali do negócio. É uma proteína, né, que claramente não vai adiantar muito na questão da hipertrofia muscular e saúde no geral. Então, também é bom tomar cuidado, ver os ingredientes antes de comprar, porque por mais que a gente não esteja sendo tão preciosista assim com um suplemento para tomar raramente, mas tem coisa aí que você era melhor não estar comprando nada, pegar esse dinheiro e doar do que comprar um whey tão de baixa qualidade. Ah, sim, claro, claro. Por isso até que eu ressaltei, desde que seja um whey protein, né? Não um mix, tem mix de proteínas que tem a que o Pedro fala, ou tem uns que sei lá, whey plus, alguma coisa do gênero, que é proteína mais carboidrato. E aí você tem que olhar lá para ver se na descrição está escrito que é whey protein ou se é um suplemento hipercalórico, hiperproteico. Aí são coisas diferentes mesmo. Exatamente. Nesse ponto, assim, igual o Rony mencionou, se a gente vai consumir proteína processada, né, um suplemento de proteína ocasionalmente, não ficaria perdendo meu sono com a qualidade exagerada dos ingredientes, fala, puxa, eu tenho um pouquinho de adoçante artificial aqui, porque você não vai consumir sempre. Ao mesmo tempo, justamente, se você não vai consumir sempre, você pode gastar um pouco mais, porque não é um gasto que você tem todos os dias. Então, na dúvida, sempre peca pela qualidade, porque afinal é uma coisa que você está colocando no seu corpo, e aí você foge dessas aberrações, como esse
essa proteína do glúten aí, que na verdade não vai ajudar muito na sua construção muscular e pode, para pessoas sensíveis, dar belos efeitos colaterais, né? Problemas intestinais, gases, inchaço, mal-estar, enfim. É importante sempre prestar atenção no que você está consumindo. E no caso de ovos, de peixes, essas coisas, você sabe o que tem lá, porque é uma carne não processada, mais um ponto aí para a comida de verdade. Então vamos lá para mais uma pergunta aqui. Tem outra pergunta aqui que é do Francisco. No livro Vire a Chave, um cientista americano sugere a redução do consumo de proteínas. Francisco, eu não li esse livro, eu já li outros livros que argumentam a esse favor, e na verdade a gente não tem evidência em humanos de que isso seja algo benéfico, tá? Muitas pessoas têm uma crença errada de que a gente deveria consumir menos proteínas para a gente ter mais longevidade. Existe uma crença de que a gente poderia, os seres humanos poderiam viver mais consumindo menos proteína, porque ela sinalizaria alguns gatilhos que estão ligados ao crescimento e não à preservação. Isso foi verificado em alguns modelos, tipo com vermes, literalmente vermes. Bicho, não estou xingando ninguém. Porém, com pessoas isso não é verificado. Na verdade, o que a gente observa é que em populações humanas, quanto mais massa muscular, quanto mais força a gente tem conforme envelhece, maior a nossa expectativa de vida e menor a mortalidade por todas as causas, desde uma queda no chuveiro até você ficar impedido de conseguir levantar, sentar, fazer suas necessidades sozinho, né? De fato, cada vez que você senta no vaso sanitário para fazer a necessidade ou o que for, ou senta numa cadeira ou levanta, você está fazendo um agachamento com o peso do seu corpo. Então, quanto mais a gente consegue ter isso, mais a nossa longevidade é aumentada. Ademais, pessoas mais velhas têm uma absorção de proteína pior. Então, especula-se que elas precisam de mais proteína do que uma pessoa jovem. Elas acabam aproveitando menos, né? E sem contar que esse modelo puramente hipotético de que menos proteína seria melhor não é verificado em humanos, seja para objetivos de emagrecimento, para objetivos de saúde. E se você tem interesse em aprender mais sobre a longevidade, sobre saúde, manutenção de saúde para ao longo da vida, a gente tem um treinamento sobre isso também. Manda um e-mail para a gente lá no contato@senhortanquinho.com pedindo o link de acesso a esse treinamento. A gente não deixa ele aberto sempre, não divulga sempre, mas é muito importante você entender onde que estão os pesos das evidências, né? Porque qualquer pessoa pode falar qualquer coisa num livro. Eu posso publicar um livro falando da dieta do mel de abelha. E com certeza vai ter gente que vai comprar e vai ter algum maluco que vai fazer. Mas é importante entender que não existe uma dieta à base apenas de mel de abelha. E que a ciência tem um corpo de conhecimento que foi acumulado ao longo de vários anos com estudos sérios em humanos e que eles são mais relevantes do que uma hipótese remota de um cientista. Nesse sentido, também a gente tem um podcast com o Dr. Marcelo Denaro, que explica como ler as evidências de uma maneira mais inteligente. E eu acho que é até um benefício do nosso mundo democrático, cada um poder falar o que quer e poder divulgar o que quer. Mas também tudo tem um ônus e tem um bônus, né? Então, ao mesmo tempo que a gente, toda e qualquer pessoa pode falar o que quer em qualquer mídia, a qualquer momento, também a gente precisa aprender a verificar a qualidade da informação. Não é porque a pessoa fez 6 anos de medicina que ela, tudo que sair das mãos dela, que ela escrever, é uma verdade absoluta, né? Senão, a gente não teria tanto debate médico sobre tanto assunto o tempo inteiro. A ciência, o conhecimento, ele está sempre evoluindo. E nunca algo vai estar escrito em pedras, muito menos se isso não tiver uma boa evidência científica. Tudo isso que a gente falou aqui, hoje nessa aula, a gente está completamente aberto para, se amanhã surgir uma evidência científica completamente diferente, a gente vai pegar, vai ler, vai tentar entender e vai talvez mudar de opinião, se as evidências ao contrário forem muito fortes. O ponto é que isso que deve reger, né, o nosso pensamento, essa deve ser a base do nosso pensamento crítico, não simplesmente se a opinião sem pé nem cabeça, está num livro, veio de um médico, veio de um extraterrestre. A fonte em si não importa muito, o que importa são as referências. Pelo menos é isso que eu levo para mim, e eu acho que é isso que
todos nós, vocês que estão assistindo aqui, estão ouvindo aqui, já são pessoas que buscam mais informação. A gente aqui, a gente não está na mídia, a gente não está na Globo falando as coisas. Se vocês estão aqui, foi porque vocês saíram atrás de informação. Essa informação nossa não chegou até vocês do nada. E isso mostra que vocês vão buscar informação, gostam de algo legal, de algo bem pesquisado, algo bem feito. Por isso, eu acho que nesse ponto, você pode e deve ler outras referências também. Inclusive, por exemplo, esse curso que o Guilherme falou da longevidade, eu aposto que vai te mostrar também um contraponto, talvez, em relação ao que você leu nesse livro aí. Também gostaria de pontuar duas coisas, né? Três coisas, na verdade. Primeiro lugar é que qualquer um consegue forjar um estudo para defender qualquer coisa. Dá para você dar um jeitinho no estudo, tirar uma conclusãozinha ali no rodapé que você defende qualquer coisa. Na Itália surgiram, um exemplo que eu tenho na cabeça há muito tempo, fizeram um estudo para defender que quem consome maior quantidade de massa na dieta tem uma melhor forma física e emagrece mais. Mas será que é assim mesmo? Será que foi bem feito esse estudo? Não, na época eu já li que não, que era um estudo bem do forjado. A segunda coisa é que quando as pessoas reduzem o consumo de proteínas, cai naquele problema que a gente falou, né? Com o que elas vão preencher o prato delas? Provavelmente com um monte de carboidratos, né? Não é como se ela fosse comer quilos e quilos de brócolis e só um pouquinho de proteína ali na forma de peito de frango, ou de carne ou de ovo. Não, provavelmente o prato delas, né, as refeições vão ser baseadas em um monte de carboidrato. E aí pode ter certeza que um monte de carboidrato vai gerar uma redução na qualidade da saúde e uma redução na expectativa de vida. Então não tem esse almoço grátis, vou reduzir a quantidade de proteínas, então logo vou viver mais e melhor. Não é assim que funciona, né? A gente tem que pensar no que vai acontecer se reduzir a quantidade de proteína. E o que vai acontecer é só a gente olhar ao nosso redor. É um monte de gente que não consome muita proteína, mas está aí lutando contra a obesidade, tomando um monte de remédio e infartando aos 30 anos. E tem um terceiro ponto, né, das evidências que o Pedro estava falando, que é a maior evidência de todas, que é o tempo. E nunca na história da humanidade a gente teve uma população que vivesse à base de plantas, por exemplo, nenhuma população vegana, provavelmente nenhuma população vegetariana que perdurou aí durante toda a evolução humana. Então, é difícil a gente chegar agora e falar, não, a dieta sem proteína é melhor, quando a gente tem milhões e milhões de anos mostrando que o ser humano evoluiu comendo uma dieta que provavelmente tinha grande quantidade das calorias vindas das proteínas e das gorduras, porque eram os alimentos que tinham disponíveis, né? A maior parte da nossa alimentação durante a evolução foram os animais. Então, pode ter certeza que durante a nossa evolução, nossa dieta tinha, sim, uma quantidade bem considerável de proteínas e nossos antepassados que não eram mortos por animais ou não morriam de causas bestas, né? Com certeza viviam, não tinham uma expectativa de vida pequena. Eles viviam bastante até. Tanto quanto, mais ou menos, a gente vive hoje em dia. Só que, é claro, a expectativa de vida era reduzida bastante porque muitas pessoas morriam ao nascer, muitas pessoas morriam porque eram comidas por outros animais, muitas pessoas morriam porque faziam um corte, infeccionava, ela morria. Tinha essas causas bestas. Mas, com certeza, a qualidade de vida de quem alcançava seus 70, 80, 90 anos possivelmente era melhor que a nossa atual em termos de mobilidade e em termos de mentalidade, né? O cérebro funcionando até melhor. Então, vale a pena a gente ter esse fator de tempo também nas nossas observações. Agora, vamos aqui para a nossa última perguntinha da Ana Amélia. É difícil a taxa de 2 gramas de proteína por quilo de peso da pessoa, com comida de verdade, porque são muitas calorias. Num app, aumentei minha ingestão diária em 200 calorias ao dia, ou acréscimo de um dia na semana. Eu objetivava 1,1 grama de proteína por quilo de peso, estava com 0,8, complementando a pergunta anterior. Nesse ponto, eu até, a Ana mandou essa pergunta para mim, antes também, e eu acho interessante a gente pensar, só que também pode ser que Ana, você aumente o seu consumo calórico ao mesmo tempo que você não prejudica o seu emagrecimento. Pode ser que o seu emagrecimento se mantenha o mesmo, simplesmente porque essas proteínas estavam faltando, né? Talvez você estivesse comendo muito pouquinho e, bom, isso não vai atrapalhar em nada o seu emagrecimento. As proteínas, apesar de fornecerem energia, né,
como a gente sabe, elas também desempenham outros papéis estruturais no nosso corpo que talvez não atrapalhem a sua perda de peso se você só incluir elas de uma maneira certa, como parece que você fez, como você me contou. Além do mais, a gente tem que pensar que a nossa perda de peso não só é proporcional à quantidade de calorias que a gente come, apesar das calorias terem a sua importância, e as proteínas podem até ajudar o seu metabolismo a funcionar de uma maneira melhor como um todo e te ajudar a perder peso mais rápido. Eu acho que uma diferença de, talvez, 400 calorias por dia... Não sei se chega a ser tudo isso, né, por dia, talvez seja menos, 200, se aumentar aí 50 gramas a mais por dia, já é um bom começo. Não acho que você vai deixar de perder peso aumentando essas proteínas, tá? Até porque 0,8 é bem pouquinho, como você estava comendo, dependendo da idade a gente precisa de mais também. Eu acho que você, a princípio, aumenta as quantidades de proteínas sem muitos problemas e depois vê... Se isso estagna seu peso, ou dificilmente você vai engordar por comer um pouco mais de proteína, mas eu acho que a princípio é até um teste, né? Porque quem sabe você consegue ter mais resultados comendo mais, é até mais gostoso. Então, eu se eu fosse você, eu faria sim esse teste de aumentar um pouco as proteínas. Nesse contexto, né? Só complementando, acho que a resposta do Pedro foi excelente. A gente sempre pensa em aumentar a nossa ingestão das coisas pensando em comida. A gente fala isso no projeto Tanquinho de Hipertrofia também. Quando você fala, puxa, acho que eu não estou comendo a energia tanto quanto eu desejava, ou a proteína tanto quanto eu desejava, não tenta pensar em vou comer mais 12 gramas de proteína por dia. Não é uma coisa robotizada, é mais do tipo, vou inserir um ovo aqui junto com o jantar, vou colocar um pouquinho mais de carne ali, vou tomar, por exemplo, um shake de whey, depois do treino ou do almoço, como sobremesa ou qualquer coisa assim, vai pensando em como inserir isso na forma de alimentos, que é sempre mais fácil do que a gente tentar manipular demais esses números de maneira artificial. A gente sabe que quando a gente fala de calorias, proteínas, gorduras, carboidratos, é muito fácil cair na tentação de ficar nesse nutricionismo. Mas com certeza a gordura que tem no azeite de oliva não é a mesma do óleo de soja. E a proteína que tem no glúten não é a mesma que tem no peito de frango. E o carboidrato que está ali presente no brócolis, na cenoura, não é o mesmo que está na Coca-Cola. Então, sempre tenta pensar em comida para fazer os ajustes e vai fazendo mudanças pequenas por vez. Não vai mudar a dieta do dia para a noite, passar a comer o dobro, mudar a escolha de alimentos, porque isso geralmente não acaba bem. Ajustes pequenos tendem a funcionar melhor. Perfeito, perfeito. Também vale lembrar que esse pequeno aumento, né, que essas pequenas calorias a mais vindas das proteínas, geralmente são positivas, né, não vão representar nenhum malefício à dieta, ao emagrecimento, principalmente na forma de comida de verdade, que mesmo que tenha um pouco mais de gordura, também são gorduras boas e provavelmente a gente vai estar substituindo outras coisas na nossa alimentação, né? Então, acho que vale o teste, sim, como muito bem responderam aí o Pedro e o Guilherme. Então, pessoal, a gente está chegando aqui na nossa parte final do podcast. Pedi agora para o Pedro, se ele quiser, deixar uma mensagem final e deixar também as mídias sociais dele para quem quiser acompanhá-lo. Em primeiro lugar, falar que eu achei o conteúdo do nosso podcast sensacional. Eu gosto muito de falar de proteína. Vocês também gostam, acho que até por isso que ficou tão bacana o conteúdo. Eu acho que... Também foi muito bom fazer esse fazer ao vivo, ter pessoas conferindo tudo aqui ao vivo com a gente. Eu acho que, pelo menos da minha parte, me incentiva a entregar ainda mais. Não que eu não fosse entregar, mas tentar fazer algo ainda melhor. Agradecer a todo mundo que acompanhou ao vivo. Pelo menos para mim foi bastante legal. Imagino que para o Guilherme e para o Rony também. E agora, falar que vocês me encontram no YouTube como Batata Sando. Vocês me encontram batatasando.com.br, meu blog, onde eu posto muitas receitas, eu posto também artigos mais detalhados sobre diversos pontos da alimentação low carb. Também convido vocês a conhecerem, darem uma passadinha lá. Vocês também me encontram no Instagram como batata.assando, onde eu sou bastante ativo. Lá vocês também, no linkzinho abaixo da descrição do meu nome, vocês podem encontrar meus cursos, programas e muito mais coisas do Batata Assando, que vocês tiverem interesse de conhecer, de contar comigo, para terem mais resultados por meio da alimentação de vocês, vocês me encontram nesses lugares.
Obrigado, Pedro, pela presença. A gente também está no Instagram, arroba senhortanquinho, tudo junto, sem abreviação nenhuma, senhortanquinho por extenso. Também tem a transcrição desse episódio, vai estar disponível no blog senhortanquinho.com. E lá no blog, tanto na barra superior, na parte de ferramentas, produtos, você encontra os nossos produtos, nossos livros, cursos e treinamentos que vão te ajudar a resolver questões específicas como como ganhar massa muscular e low carb, como ter mais longevidade, como montar seu cardápio, como fazer jejum e muito mais. Também tem isso lá no Instagram. E o nosso podcast é um projeto que já dura mais de 4 anos. O Pedro veio aqui na primeira vez, acredito que foi no segundo episódio. Esse aqui já passamos da marca dos 108 episódios, eu nem sei mais em que número a gente está, mas é um projeto que a gente faz com muito amor, muito carinho, sempre tentando transmitir o conhecimento de especialistas e médicos, nutricionistas, profissionais para vocês. E ele também é feito possível, né? Ele é possibilitado pelos nossos patrocinadores, pessoas que ajudam a custear os valores desse projeto. Então, eu queria agradecer a loja online Tudo Low Carb e também ao medidor de cetonas Waikito. Se você quer saber se você está em cetose, você pode usar, acessar waikito.com.br e garantir o seu. Se quiser fazer receitinhas low carb, como as que o Rony e eu e o Pedro ensinamos, você pode ir lá na tudolowcarb.com.br. Muito obrigado a todo mundo que nos ouviu até aqui. E você também pode ajudar a patrocinar o nosso trabalho adquirindo alguns nossos produtos, como, por exemplo, o projeto Tanquinho de Hipertrofia. Acho que quem ouviu aqui sobre proteína talvez tenha interesse nesse projeto Tanquinho de Hipertrofia. A gente tem outros produtos também. É só conferir na nossa página de produtos lá no site. Então também. Só pontuar, eu ia falar que se alguém ouviu 1h10 de conteúdo e não entrou no projeto Tanquinho ainda, deveria entrar, porque lá dentro vai ter muito mais do que a gente conversou aqui hoje. Inclusive, tem aula lá com o Batata Sando, tem aula com treinadores, tem 3 treinadores que já deram aula para a gente, nutricionista, então está bem recheado o projeto Tanquinho. Também aproveitar que você, agradecer você que escutou a gente até agora, a gente solta podcast novos todas as segundas e sextas-feiras e estamos por todos os players que tem por aí, do Spotify, Google Podcasts, enfim, e até no nosso blog e no YouTube você consegue acompanhar os episódios. Então se inscreva no seu player favorito e a gente se fala no próximo episódio. Um forte abraço.